Ah, não sei, é difícil falar sobre essa situação, né? O que é concreto é que tem 2 anos de contrato com o clube, passe 100% do clube, estou muito feliz aqui, cada dia gosto mais, me dou bem com do porteiro ao presidente, acho que isso é fundamental. Para ser sincero, hoje não me vejo longe do Corinthians para sair daqui, só se realmente o clube quiser que eu tenha novos ares, que não sei que o clube pensa de mim para o ano que vem, mas só se fosse uma situação que o clube realmente desejasse, né? Por mim, eu continuaria aqui com o maior prazer do mundo vestindo essa camisa.